Nobody really knows how the wall was built. Yes, every child hears how, in the days of the First Men, Brandon the Builder raised the wall with magic and giants and set the Night's Watch to guard it. But nobody thought to write down the story until thousands of years later, and the Septons who did it weren't much for accuracy. I mean, they have knights bumbling around thousands of years before they were knights. Sorry, bad habit. But even if magic and giants built the wall, it's the Night's Watch who have held it. The Rangers are meant to scout out threats to the wall and return to report. And they did, back in the days when men could go north and come back alive. Now they just come back. Fala, patrulheiros! Hoje nós falaremos sobre a origem do Rei da Noite, dos Caminhantes Brancos e o que mais será mostrado na nova série derivada de GOT, que é A Longa Noite. Esse não é o título oficial dela, até agora não confirmaram qual será o nome da série, mas muito provavelmente será A Longa Noite, que é o título que mais se encaixa e a gente já tá familiarizado. Esse derivado será um prequel, ou seja, ele se passa antes da história atual e o período exato é de 5.000 anos antes de Game of Thrones, então nós veremos a origem completa dos Vagantes e inclusive a própria sinopse da série fala isso. O elenco principal já está escalado e o começo da filmagem será entre junho e setembro desse ano de 2019. Esses são os atores e um dos principais nomes no elenco é a Naomi Watts. A descrição da personagem dela é que ela será uma socialite carismática e que esconde um segredo obscuro. Pode ser que ela seja uma Lannister pelas características dela. Não vai ter Targaryen nessa série, como o próprio George Martin disse numa entrevista que eu vou até deixar aqui embaixo. Valyria estava começando a surgir, o povo lá era pastor de ovelha. Pode ser que a gente veja o Império Giscar em Essos, já que eles eram dessa época, mas a parte aprofundada de Valyria vai ficar para uma segunda série derivada. Esse é um outro ator que foi escalado, o nome dele é Josh Whitehouse, e ele tem muita cara de um personagem Stark. É difícil a gente afirmar o que será cada personagem só se baseando na cor do cabelo, porque eles podem chegar na série e usar peruca e aí muda tudo. Com a Emilia Clarke assim, a Lina Headey que faz a Cersei, então não dá para saber quem desse elenco vai usar peruca e quem vai manter a cor original do cabelo. Essa derivada com certeza vai se passar em mais de um continente, até por conta do reinado Scary, mas uma outra indicação disso é a própria locação de filmagem do episódio piloto. Um dos locais que será usado é as Ilhas Canárias, e como vocês estão vendo aí, lá é um lugar muito tropical. Esse local poderia ser justamente usado na série como fora de Westeros e se encaixaria em uma parte de Essos, ou em um outro continente por conta da ambientação. Não tenha dúvida de que veremos novos lugares nessa série derivada. Com certeza também teremos o Brando Construtor, já que ele também viveu nessa época. Ele foi fundador da Casa Stark e construiu o Winterfell e a Muralha. Poderíamos ver inclusive como foi esse processo. A Casa Casterly também existiu nessa época, os mesmos de Casterly Rock, que hoje nós conhecemos como a sede Lannister. Quem sabe a Naomi Watts possa fazer uma adaptação do Lão Esperto, já que a personagem dela esconde um segredo obscuro. Pra quem não sabe, o Lão Esperto fundou a Casa Lannister, enganando os Casterly com a inteligência dele, por isso ele é conhecido como Lan the Clever. House Casterly ruled the gold rich Westerlands from their mighty seat of Casterly Rock. But their lands and power were swindled from them by the legendary trickster, Lan the Clever. The noble house of Lannister is said to have descended from him. Claro, ele poderia ser interpretado por um outro ator dessa lista, já que pela descrição do personagem dele, o Lão Esperto era um homem. Mas esse obscuro segredo poderia ser o fato de que ela roubou o rochedo Casterly. Então fica aí um possível personagem para essa série. Os Filhos da Floresta obviamente também estarão presentes, e aí vamos entrar na parte da origem do Rei da Noite, que foi mostrada brevemente na temporada 6, onde vimos ele sendo criado com aquela adaga. A razão pela qual o Rei da Noite foi criado nós já sabemos, os primeiros homens chegaram destruindo tudo, e houve esse conflito entre eles e os Filhos da Floresta. It was you. You made the White Walkers. We were at war. We were being slaughtered. Our sacred trees cut down. We needed to defend ourselves. From whom? From you. From men. Por isso os White Walkers foram criados, né, para ajudar a destruir os homens. Só que depois, os Filhos da Floresta fizeram um pacto de paz com os primeiros homens e aí que ficou o problema, porque o Rei da Noite continuou atacando os humanos e os próprios criadores após o pacto ser feito. E esse é um dos mistérios que ainda não teve resposta. Por que os White Walkers se revoltaram contra os próprios criadores? Em que momento isso perdeu o controle, já que eles eram aliados? Essa é uma coisa que a Longa Noite vai ter que responder. Com tudo que nós sabemos até agora, dá pra gente teorizar o motivo dessa revolta. O Rei da
Meia-Noite foi criado para batalhar contra os primeiros homens ao lado dos filhos, então depois que esse pacto foi feito, os caminhantes podem ter se revoltado pelo fato dos filhos da floresta terem trocado de lado. A motivação poderia ser essa, já que inicialmente os homens eram inimigos, mas isso aqui é só uma possibilidade. Como a sinopse da Longa Noite fala, essa não é a história que nós conhecemos, então só vamos descobrir quando for lançado. Eu não acredito que a oitava temporada vai revelar algo importante sobre os caminhantes justamente por conta da série derivada. Se tiver algo novo sobre o Rei da Noite sendo mostrado, não será uma coisa gigantesca, senão perderia o mistério na Longa Noite. É possível também a gente ver a Luminífera nessa derivada, já que em Game of Thrones a espada não deve aparecer. Com certeza a série da Longa Noite vai explicar como realmente aconteceu a história da Azor Ahai, e outra coisa que ela deve mostrar é quem realmente foi esse cara que se transformou no Rei da Noite. Game of Thrones já mostrou a forma humana dele, mas não sabemos quem foi esse cara no passado, o nome dele, a família dele, ou se ele era só um cara aleatório que os filhos pegaram. Já na oitava temporada, seria interessante mostrar se os filhos da floresta foram extintos. Teve aquele ataque do Rei da Noite na Caverna do Corvo e não ficou muito claro se algum filho sobreviveu. Seria de grande ajuda se algum deles ficasse vivo e participasse da batalha final ao lado dos humanos. Eu não tenho dúvida de que essa nova série será no mesmo nível de GOT, até porque o George Martin tá na produção dela também, e nada melhor do que o criador original da história fazendo parte da adaptação dela. A Longa Noite vai ser lançada a partir de 2020 e vamos torcer para que eles acertem de primeira nesse episódio piloto, porque pra quem não sabe, o primeiro episódio original de GOT foi todo refilmado por não ter ficado bom. Eles trocaram os atores e esse episódio nunca foi ao ar. Então eu torço para que isso não aconteça com a Longa Noite, porque isso demanda tempo. Se eles não aprovarem de primeira esse episódio piloto, será mais tempo ainda refilmando e trocando ator e fazendo todo o processo de novo. Então que tudo dê certo pra derivada estrear o mais cedo possível. Coloque aí nos comentários o que você mais quer ver nessa primeira derivada, que é a Longa Noite. Não teremos só essa série, outras virão após o término dessa. A gente pode ficar de boa, porque tem muita história do livro pra virar série, e a HBO vai aproveitar isso muito bem. Então deixa aí embaixo a sua expectativa pra essa derivada. Me siga no Twitter sempre que sair coisa oficial, eu aviso lá. Se inscreva no canal pra receber os próximos vídeos, e até a próxima.